Aqui já, gurizada. Agora eu consegui entrar. Uhum. Vai na frente, Silvio, tem uma arma mais potente. Aí. Jason, tá aqui, cara. A gente achou um machado e uma poça de sangue enorme. Nada aí. Vamos voltar lá? Vamos voltar lá? É. Ou vamos lá na esquerda lá, extrema esquerda lá. Vamos atravessar, vamos lá. Vamos lá. US number 31 calling McMurdo. Come in, over. US number 31 calling McMurdo. Urgent. Come in, over. As portas que você abre, Jovem, pra mim tá custando abrir de novo, velho. É, você tá com rota ruim, cara. Seria bom você resetar esse modo em seu. O que vocês acharam? Uma carteira de dedicação. É um corpo aqui. Tamo indo pro complexo da direita. A gente tá aqui em cima aqui. Positivo, tamo indo pro complexo da direita. Uma torre quebrada, entendeu? Vamos verificar se você acha que eu estou entrando no complexo aqui ferrujado. Vazio. Ah, tá montado aqui. Serão largadas, mas sem a etiqueta com o nome. Podia ser de qualquer pessoa. Ninguém mais confia em ninguém. E estamos muito cansados. Não posso fazer mais nada. Só esperar. J. McCready, piloto do helicóptero americano número 31. Tá achando o rapazito morto lá atrás? Aqui, uma esquerda. Tô de olho já. Tô de olho em todo mundo. Geoffrey, tá menos 30 graus aqui fora. O que é que tá de pé ali não é humano, não. É a tripulação que a gente tava procurando.
eles morreram congelados de pé ou tem uma coisa muito errada aqui? Algo de errado está aqui. Algo muito errado, não está nada, cara. A neblina. Eu tô com cagado alguma coisa igual da montanha aqui, né? Né? É visual de inimigos armados. Pra depois das pedras. Sério? Positivo. Quantos Pera, graus? Deixa eu usar binóculo. Deixa eu ver. Uns 100 mais ou menos. Dois. Não, não consigo ver nada com o binóculo. E eu? Quatro. Quatro inimigos armados. Emboscado numa pedra, vem. Ah, você tá com visão de calor, né? Não, não é TV. Não, visão de calor. Tá com os anos 8. Esqueci. A patrulha é grande, hein? Esse escopo todo até tá com uma bateria de carro atrás da mochila. Ó, oh, bravo, pega aquela pedrinha menor da esquerda. Positivo. Ah, na encosta da montanha. Mas logo aqui ou logo em cima? Não, perto da subida da montanha. Cara, que susto me deu, Silvio. Bem longe, né? Ó, mais perto. Pra cá. Tá indo pra vocês, se prepara, hein? Positivo. Quantos metros será daqui lá, Silvio? Uns 200? Cara, por aí. 300. Será? Eu não consigo ver de vez em quando, cara. Não consigo ver sempre não, por causa da neblina. Por exemplo, agora eu não tô conseguindo enxergar os caras não, mano. Eles estão aqui na frente, aqui, ó. Não, tô ligado, mas... Eles estão vindo pra nós? Sim, estão vindo pra nós. Tá vindo na nossa direção aqui. Quando eu tô mirando em zoom, tá pra tudo. Eles estão armados, velho. Parece que sim. Avisa aí pelo Wagner. Não consigo ver nada. Eles estão armados mesmo, confirma? Positivo. É com vocês. Vocês abrindo fogo, a gente abre aqui. Eu tenho na mira. Eu tenho na mira. Eu tenho o último lá. Ótimo, alegria, ótimo. Regrupando vocês, vamos lá, vamos lá. E aí, gente? Tudo bem? Depois que vocês jogaram a granada, quieta, mano. Né? Eu joguei a granadeira na boca dos caras. Olha, pegou que a tina deita, né? Já deitaram, arregaçaram. Né? Porra, filho. Caramba, vamos subir esse morro aqui, gente. Não querem ir... Tem alguma coisa não quer... Vamos pegar a munição lá? Não, eles não têm munição do nosso calibre. Será? Eles estavam com traçante vermelha. Nenhuma coisa que pode ser útil pra gente, não? Os acasos normalmente são 545.39, vamos verificar. Mas traçante vermelho? Não é verde, normalmente? Não tem problema, pô. Traçante vermelho a gente faz com mercúrio. Caralho, o vanilheiro aqui. Oh.
Vai pra esquerda ou pra direita? Vai bravo pra esquerda. O cara com a visão noturna escaneia tudo pra gente. Não dá pra usar neblina. Essa lente dele é uma bosta, é a primeira versão, é a primeira versão. Se não me engano, o cara tá em cima desse morrinho aí. Aqui ele. Boa, boa, boa. Contato. É na direção de vocês. 40 graus em cima do morro. É, lado esquerdo de você. Droga, não consigo usar o bipé aqui. Ô, Romago, só você atirar. Tô sem visual. Tá em cima de você. Espera aí que eu vou abaixar uma posição melhor pra atirar. Esse cara era um atirador, velho. E pô. Vigo atrás da gente. Eu tô de olho nos caras em cima do morro do 2. Ô, 04, vem na minha posição aqui, agachado. Não atira ainda não. 02, fica de olho neles. Olha na direção lá embaixo, ó. Deita aí. Não, tô vendo quatro caras lá. Não, mais pra frente, deita aqui. Negri, fica de olho nesses caras aí em cima. Tô vendo. Ô, Mag, mudança de plano. Olha na sua direita aqui, na posição nossa aqui. Pega o cara que tá no carro. Você. Tô cansado. Ah, tô vendo. Nossa, tô de costas. Se prepara pra atirar, o meu... Sivan. Tenta acertar aquele cara do lado do carro. Pode atirar, ô Romário, pode atirar. Negativo, sem visual. Mantenha a posição aí, os 04 e 02. Lá, lá na lanterna, lá em cima, lá em cima. Tô sabendo. Senhores, vamos avançar agora aqui pra leste. Vem com a gente. Caralho! 04, vem com a minha posição. Tô vendo as luzes vermelhas ali. Tem alguém lá naquela luz lá? Eu tenho visual positivo, de luz. Positivo. São dois inimigos e um caminhão. E aparentemente caixa de munição e equipamento que a gente possa usar. Então, abre fogo neles. Eu não tenho posição. Atiro? Ó, a nossa luz aqui, ó. Pegou os caras do caminhão? Ali embaixo, vermelho. Positivo, 0402, vai pra aquela veículo que a gente matou os caras lá. Tenta pegar aquele veículo, a gente se encontra na caixa vermelha. Eu e o Negri, vamos aqui pra cima do destruir o anti-aéreo. 02, vem com o caminhão, meu irmão. 03, vem comigo. Tô contigo. Você vê alguma coisa aí, Negri? Não tô vendo nada. Deixa eu ver. Não, não tô vendo nada aqui. Mas sempre tem um cara... Um cara escondido, né? É. Sem querer. Caralho, que susto, cara. Vem.
regroup. Aquele cara tá morto do lado esquerdo? Que susto. Form on me. Esse carro tá funcionando? Porra, tá. Vou destruir também o caminhão. Helicóptero, helicóptero, helicóptero. E é pra derrubar esse helicóptero, hein? Esse helicóptero, hein? Vê se tu consegue pegar antiaéreo aí. Não, não tá operacional não. Sem nenhum visual de helicóptero. Acho que é efeito do... daqui. Não, tô escutando. Passando em cima do 0204, deita. Espero ver o que eles vão fazer. Espero. Para aquele fogalhão ali. Three, form on me. Four. Parece que ele tá indo pra cima da gente. Olha lá. Vamos lá, Negri. A gente vai correr pra trás pra pegar a curva, porque ele tá pousando aqui. Positivo, a gente vai tentar explodir isso aqui de cima. Negri, tá tudo seu. Tá pousando, tá pousando. Pousou. Zé, eu chamo ele. Manda. Acertei? Acertou. Desceu alguém dessa aeronave? Não, desbarcou ninguém. Se quiser, joga uma HI lá. Não. Pera aí, os caras estão perto. Vocês mataram os caras aí? Negativo. Eu vou derrubar o caminhão. Pronto. Pode ir. Né? Manda o helicóptero. A minha não dá nem pra explodir daqui. Pronto, mas foi pro saco. Agora. Tá com áudio do som do obrigado? Sim, tá bem. Nossa, tá. Acabou a munição, acabou o combustível. Aqui. Uhum. Aqui. Eu queria que o FPS tivesse melhor, né? Desliga essa luz aí que tá lagando. A gente tá a 600 metros do objetivo, já dá até pra ver as luzes. Vamos lá, o objetivo tá logo à frente. O problema é que não tem como passar sem chamar a atenção dos bichos. E tem muito bicho. Na frente aí. Eu não acredito. Vamos fazer a posição de tiro e foda-se. Deitei aqui do seu lado direito. Direito, correto.
esquerda, esquerda. Por trás também. Tá, tá limpo, tá limpo. Caiu. Vou recarregar, que eu demoro. Tranquilo aqui. Vocês ouviram isso? Não, vou ver. Bora, bora. Acho que é um helicóptero. Com as duas.